Olá, bom dia! Sejam muito bem-vindos a essa nova live aqui no Portal Administradores com o assunto empreendedorismo, assunto startup. Como que a gente faz uma startup dar certo? Como a gente faz com que os negócios funcionem? E para isso, a gente preparou um conteúdo bem especial, trouxe com dois grandes convidados, dois empreendedores de mão cheia, para conversar exatamente sobre esse assunto, sobre empreendedorismo, sobre startup, sobre como que a gente pode fazer as coisas darem certo. Primeira coisa, eu queria já pedir a interação de vocês. Se vocês têm curiosidade, dúvidas, querem saber um pouco mais sobre esse assunto, qual você está vivendo dentro de uma startup, está vivendo dentro de um negócio e está com aquela dúvida, vamos conversar, manda para a gente aqui no chat para a gente trocar essa ideia. E quero apresentar os nossos dois grandes convidados de hoje, né? São, na verdade, dois Diegos aqui. Vai ser até. Pode estar acontecer uma confusão aqui de Diegos, mas não vai dar, não. Então, primeiramente, Diego Carmona, seja muito bem-vindo. Diego Carmona, que é diretor executivo da Lead Lovers, uma plataforma brasileira que oferece ferramentas e serviços completos para empreendedores e empresas do segmento de marketing digital. Seja bem-vindo, Diego. Obrigado, Fábio. E aí, Gomes, tudo certo? Bom, antes de tudo, bom dia aí, pessoal. Obrigado aí, administradores, pelo convite aí de participar com o pessoal e conversar sobre empreendedorismo, um assunto que eu particularmente gosto muito. Joia. E o Diego Gomes, que é cofundador da Rock Content, empresa líder de marketing de conteúdo no Brasil. São, eu até antes do início aqui da nossa gravação, eu falei, vocês são startups, mas já não são tão startups assim. Ele fala, não, nós somos startups. Então, eu queria até que vocês pudessem apresentar. Diego Gomes, seja bem-vindo, né? Não deixei a palavra. Valeu. Bom, pessoal, um prazer estar aqui. Falar de startups, de empreendedorismo é um dos meus assuntos preferidos. Então, vamos trocar muita figurinha hoje, falar bastante sobre negócios e crescimento. Joia. E eu queria, na verdade, que os Diegos, eles apresentassem um pouco o negócio de vocês. Os dois têm uma semelhança, né? São também fundadores das suas startups. Então, eu queria que vocês comentassem um pouquinho de como funcionam, né, tanto a Rock Content como também o Lead Lovers. Diego Carmona, por favor, comece. Beleza. Bom, o Lead Lovers ele é uma plataforma de automação de marketing e relacionamento. Digamos assim, é um mecanismo que você usa para se relacionar com a sua audiência, se relacionar com os seus leads, com os seus futuros clientes, né? A gente viu muitas no início, quando a gente estava começando a desenvolver startups, você precisava colocar a sua startup na internet e para vender na internet, eu aprendi, né, através do marketing digital, que você precisa manter um relacionamento rico com a sua audiência, segmentar a sua audiência, criar materiais na internet, né, que a Rock Content aí cria também, cria inclusive para nós, aí a gente é cliente da Rock, né, utiliza para você atrair novos leads e começar a se relacionar com essa audiência. A gente viu que esse tipo de interação aí precisava utilizar várias ferramentas, vários mecanismos para fazer isso acontecer. Precisava de uma ferramenta que criava página na internet, precisava de uma ferramenta que fizesse o relacionamento e segmentação dos clientes e disparo de e-mails automáticos, chamado autoresponder. Precisava ter integração com métodos de pagamento para fazer a liberação do acesso depois da compra do cliente, fazer. Sei lá, o tagueamento dos leads, fazer toda uma movimentação, toda uma automação, eram várias ferramentas, e geralmente ferramentas americanas, aí difícil de utilizar, mesmo a gente sendo técnico, né, mexendo com a parte de TI aí de forma bem tranquila, não era simples mexer com essas ferramentas. A gente viu um grande buraco aí nesse mercado, que era ter uma ferramenta simples e unificada que auxiliasse os empreendedores que quisessem usar esse mecanismo de marketing digital, de automação de marketing para os seus negócios, tinham dificuldade em fazer isso acontecer. E a gente fez um teste, né, chamou parte dessa audiência aí para testar e deu muito certo. O pessoal gostou e ela começou a escalar a partir disso. Ah, legal. Esse é o Lead Lovers. Muito bacana. Diego Gomes, por favor, apresente o Rock Content. Ah, legal. Bom, a Rock Content começou há mais ou menos há quase 5 anos. A gente o nosso foco foi trazer o conceito de marketing de conteúdo para o mercado brasileiro e evangelizar isso.
Então, hoje a gente tem um blog, que é o marketingdeconteúdo.com, que é uma das maiores referências aí na área de marketing digital e especificamente marketing de conteúdo. E o nosso negócio principal é uma plataforma de marketing de conteúdo, ou seja, a gente ajuda empresas a documentar sua estratégia, gerenciar suas personas, gerenciar seus fluxos de criação de conteúdo para os seus blogs, sites, e-books e outras redes sociais. Além disso, a gente preza muito por comunidade e tentar desenvolver um mercado local. Então, a gente criou a Universidade Rock Content, onde a gente tem 6 certificações de marketing digital, como e-mail marketing, SEO, social media marketing, que é uma parte do nosso, da nossa comunidade bem focada em educação. E a gente tem o Rock Jobs, que é um portal de vagas para profissionais de marketing digital. Então, a nossa visão é ajudar as empresas a superar seus desafios de marketing de conteúdo, ou seja, contratar profissionais, aprender e criar o conteúdo em si. Muito bacana. E, gente, já iniciem também, podem já começar a enviar suas perguntas, suas dúvidas sobre empreendedorismo, né? Vamos aproveitar, acho que é sempre interessante aproveitar quem já tem uma certa experiência, quem já está ali no mercado fazendo, né? Que é muito importante. E eu aproveito, antes da gente iniciar esse nosso bate-papo, essa nossa conversa a 3, ou na verdade a 300, queria convidar vocês a conhecerem também o Portal Administradores. Fala muito sobre empreendedorismo, fala muito sobre startup. E a gente tem dentro do Administradores Premium o Startup Land. O Startup Land é uma série documental toda gravada nos Estados Unidos que traz a vivência de quem está iniciando esse meio de startup. Então são 6 empreendedores do Vale do Silício, onde tem todo um acompanhamento de como que funciona esse dia a dia das startups e todas as dificuldades, junto com a opinião de grandes mentores que vão auxiliando. Eu vou pedir para a nossa equipe passar o trailer para vocês verificarem um pouco do Startup Land, tá bom? Vamos lá! We've definitely done a lot of bootstrapping. I've eaten plenty of ramen noodles, and I've slept on plenty of couches. So that's part of it, but that's kind of the Hollywood version of it. I knew in my heart of hearts that I've always wanted to run my own business, you know, build something from scratch. We only stepped away from this bootstrapping model because we had, you know, giant ambitions. At some point, if you have a really big ambition, you need to put the resources behind. You're gonna get up every day and you're gonna try to rally other people around your idea. You gotta be passionate about it. You really have to believe that you have the potential to change the world. Go out and do something massively impactful. Otherwise, like, why waste the time? People define startups as technology companies almost exclusively. I'm not sure that's exactly right. Doing a startup takes up more than all of your time, and that's to get that 1% chance that you might be able to succeed. I have not worked for 2, coming up on 3 years. I don't really think about it as so much of a sacrifice as it is an investment into the future. This is my first foray into kind of the entrepreneurial world. But until you actually take that plunge, you don't realize whatever you assume, it's 10 times tougher than that. 15 years ago, everybody wanted to be Bill Gates. Now they all want to be Mark Zuckerberg. And the reality is running a company is not that easy, and it's often not that fun. Accelerators change your nightmares. I'm still losing sleep, but they're more manageable now. We're trying to accelerate kind of 12, 15 months of kind of typical startup inertia and pack it into 3 months. And in that pressure, things invariably break. We have short attention spans, and we see things as overnight successes. And it's really easy to look at insert the blank startup and just assume there were no failures along the way. Entrepreneurship is not a spectator sport. You have to do it. You have to be in the moment. Thank you.
Muito bacana, não é não? E é uma série que, na verdade, ela já está disponível no Administradores Premium, todos os episódios, ao todo são 5 episódios dessa série documental que mostra toda essa vivência de empreendedores, desde o início, todas as dificuldades que eles enfrentam, como os mentores ajudam dentro desses desafios, dentro dessas dificuldades, e como será aqui no Brasil? Então, eu queria voltar aqui com os Diegos, né? Tanto Carmona como o Diego Gomes, para a gente entender um pouco também desse desafio no Brasil, que são desafios, na verdade, semelhantes. E justamente eu queria iniciar fazendo a pergunta para vocês. A gente sabe que no Brasil, né, esse mercado, quando a gente fala sobre startup, é algo recente, né? Antes de 2013 não se falava nem muito sobre essa termologia, que agora começou a pegar mais, né? Então é uma, vamos dizer assim, ainda é uma criança que ainda tem muitos desafios a serem vencidos, mas que, de certa forma, essa nova forma de pensar em empreendedorismo, de pensar em negócio, ele tem conquistado mais o mercado. Então, eu queria saber de vocês como que vocês veem esse movimento dentro do empreendedorismo, dentro de startup, e que vocês acabaram mergulhando dentro deles também. Por favor, um dos Diegos comece, vou pedir para o Carmona. Deixa eu começar, então, assim. Tá. Bom, eu acho que a gente está vivendo um momento bem único assim, para tecnologia, para startups no Brasil. Eu acho que é a primeira vez que a gente tem um volume muito grande de startups sendo criadas. O termo ele ficou famoso com a venda do Buscapé para a Naspers lá em 2008, se eu não me engano. Mas aí a coisa foi bem devagarzinho crescendo. Hoje, se a gente for ver, acho que tem muitas e muitas boas empresas surgindo, crescendo, contratando. Eu fico em Belo Horizonte e aqui, há 5 anos atrás, nenhuma dessas empresas existia. Por exemplo, Simpla, Hotmart, Melius, TrackSale. São várias empresas que são muito recentes e que estão crescendo e ganhando bastante tração. E acho que do outro lado também a gente tem um volume grande de capital entrando no mercado. Então, os investidores estão chegando e cada vez mais ativos. Então, eu sou um grande otimista. O Pedro, da Ace, ele ontem publicou um post no LinkedIn muito legal sobre por que esse vai ser um dos melhores anos para as startups no Brasil, e eu achei super bacana. Depois eu vou compartilhar aí também. Joia, legal. Carmona? Ou então, eu acho que quando eu conheci, acho que deve fazer 6 anos, né, a ideia do modelo startup num evento em São Paulo lá, que falava de startups, era beta startups, acho. E pra gente que vinha trabalhando num modelo bem complexo, assim, digamos, que era você desenvolver produtos e passar muito tempo desenvolvendo produtos até colocar isso no mercado, e daí descobrir que o mercado não queria aquilo que você tinha desenvolvido, né? Que eu acho que é o grande erro. Se você não conhece, né, está assistindo aqui, não sabe sobre startups, eu com certeza digo para você, olhe essa série, busque material, porque você vai ver que muda a forma que você desenvolve o teu negócio, a forma que você consegue entender como que você deve dar o próximo passo. O normal para a gente, até entender aquilo por anos, né, vindo de uma fábrica de software, era passar muito tempo criando coisas para depois ver se aquilo ia dar certo. E geralmente não dava certo, né? Porque o mercado não queria aquilo que você tinha criado. Você, e às vezes, perde o time, né? Também. Não, e você vai pela tua cabeça. Você acha, né? Ah, eu acho que tem mercado para carro amarelo. Só que você vai lá e constrói os carros amarelos, faz a fábrica, abre empresa, faz um monte de coisa. E daí depois você descobre que ninguém quer comprar aquilo. E o método startup ele vai por uma outra vertente, né? Ele primeiro tenta prototipar isso de forma muito ágil, muito rápida, colocar isso no mercado e ter o feedback do mercado o mais rápido possível. A hora que você coloca aquilo no mercado, o mercado fala, não, eu não quero isso, mas eu quero mais ou menos isso, eu quero desenvolver por essa vertente, e você vai adaptando o teu produto até achar o produto que encaixa com o mercado, não, né, fazer o contrário, pegar a ideia da sua cabeça e tentar empurrar para o mercado. E acho que isso que o modelo startup trouxe de muito forte fez com que a gente acelerasse muito o desenvolvimento de produtos, desenvolvimento da startup em si, que é ouvindo mais o mercado do que você mesmo, né? Do que sair um pouco da sua caixinha para desenvolver o produto. Essa
foi um grande salto assim para mim em termos de mentalidade do que a startup trouxe para o nosso negócio. Eu ia justamente agora fazer a pergunta, e eu acho que você até já meio que respondeu uma parte dela. Vou perguntar quais são os pontos positivos e negativos de fundar uma startup nesse contexto de ebulição dentro do empreendedorismo. Eu acho que essa questão do MVP em si, né, de já fazer o teste do mercado, com certeza é um ponto positivo de acelerar e você, às vezes, realmente não perder tanto tempo dentro de um negócio que pode não dar certo. Se for para errar, se for para não dar certo, que a gente erre rápido e já consiga pivotar para uma outra questão, né? Então, eu queria que vocês comentassem aí dos pontos positivos e os pontos negativos que se tem ao fundar esse modelo de empresa que é de startup. Acho que você falou, esse é o principal ponto deles, é isso, é errar rápido e errar barato, né? Essa é uma dos mantras aí, é rápido e barato. E o metodologia Startup traz isso para você, né? Conseguir traçar todas as hipóteses que você tem do seu mercado, das ideias, e ver formas de testar isso muito rápido, sem gastar tempo, sem gastar dinheiro. E isso trouxe, acho que para todas as empresas, um modelo muito ágil, né? O mundo que a gente vive hoje, ele é muito ágil, a internet traz isso. E não é difícil mais você alcançar o teu cliente por causa da internet. Antes, né, eu não tinha como fazer testes, era caro fazer teste de mercado, era caro alcançar pessoas, panfletar, fazer anúncio em TV e tal. Hoje com a internet, pô, você alcança milhares, milhões de pessoas, muito pouco, utilizando as mídias sociais, utilizando o investimento em marketing, nas mídias, que hoje é barato, qualquer um pode fazer, né? Você do seu Facebook pode ali impulsionar um post para o seu público-alvo e testar se aquele post integra, né, se funciona para esse público, se agrega valor para eles. Então, eu não vejo lados negativos de utilizar a metodologia startup, assim, deixa eu ver, pensando agora. Não sei se o Gomes imagina algo ruim aí de usar o processo startup. Eu acho que, assim, muitos pontos positivos, exatamente essa questão da velocidade, do aprendizado constante, que eu acho que é muito gratificante. Tem vários pontos de sair do escritório e conversar com gente muito interessante, é muito legal. Eu acho que de pontos negativos, e aí eu falaria mais em contexto do mercado local especificamente, os dois estão melhorando e a gente está vendo progressos constantes, mas eu ainda acho que o mercado brasileiro ele ainda tem o acesso a capital para o empreendedorismo e a burocracia são bem complicados. Começar um negócio é uma coisa burocrática, engessada no Brasil e bastante complexa. E o segundo ponto que eu acho também aperta um pouquinho é a nossa inexperiência empreendedora sistêmica. O que eu diria isso assim? Eu montei a empresa, eu cometi vários pequenos deslizes lá atrás que poderia ter sido evitado se a gente tivesse um ambiente empreendedor mais maduro e trocas de experiências mais frequentes. Assim. Um ecossistema mais forte aí nesse sentido. Eu acredito, porque, por exemplo, um dos grandes saltos que a gente teve na Rock Content foi trazer um profissional americano que dominava a área de vendas para tocar o time. Vários outros momentos onde a gente trouxe a experiência para perto foram grandes saltos para a empresa. Porém, encontrar essa experiência no nosso mercado, por ele ser incipiente mesmo, é uma coisa que ainda é rara. A gente não tem uma cultura de ter grandes diretores de marketing, grandes diretores de vendas, grandes CFOs. É claro que existem, eu não estou falando que não existem, mas não é um profissional contratável igual esse profissional ele é e é disponível em mercados mais maduros. Legal, bacana. Uma outra característica que acho que envolve muito a questão da própria startup é o pioneirismo, né? Muitas startups tentam ser o primeiro passo de um negócio ou o primeiro passo de um novo mercado, de um novo modelo de negócio ou de uma nova reestruturação de mercado. Se a gente pensar que, na verdade, sempre existiu um mercado para tudo, só que existe uma nova forma de se trabalhar em cima dele. Esse pioneirismo,
em algumas épocas, em algumas situações, pode ajudar, em outras situações pode atrapalhar. O que vocês visualizam relacionado a isso, que é uma característica também bem vibrante das startups? Olha, assim, do jeito que o mercado está, do jeito que as coisas mudam hoje, esse é o modelo, o jeito de fazer novos negócios. Porque as coisas estão alterando, né? A internet, o digital, o celular, está mudando o jeito que as pessoas interagem, o jeito que as pessoas lidam com as coisas, acaba trazendo isso. E o legal desse modelo do pioneirismo voltado à startup é que ele vem muitas vezes do mercado mesmo, da aplicação das pessoas usando, né? É o conjunto, né? A comunidade que faz o negócio acontecer, não é só uma pessoa que teve lá a ideia e aquilo mudou tudo, né? Ele acabou colocando aquilo e a comunidade foi dando feedback para ele e foi dando certo, ele foi reestruturando o modelo de negócio, foi testando, porque muitas vezes nem sabia no início, né, que é o principal problema da startup, ele não sabe como é que ele vai rentabilizar aquilo, muitas vezes ele não tem dinheiro para tocar aquilo, por isso que envolve muito esses processos de capital, de investimento, porque às vezes a ideia é muito boa, começa a gerar muito um engajamento, muita gente lidando com aquilo, parece que tem um negócio grande ali, porque muita gente quer usar aquilo, só que eles ainda não acharam um jeito de ganhar dinheiro com aquele negócio, né? Não sabem como que aquilo vai ser sustentável, porque às vezes tem um custo enorme de sei lá, infraestrutura, e não sabe como que vai tirar dinheiro daquilo. Mas, como envolve muitas pessoas, como o negócio, a comunidade gostou daquele produto, daquela ideia, daquele modelo, eles acabam pegando capital para conseguir manter o negócio funcionando até achar o ponto de virada, o ponto que aquilo seja sustentável. O que você acha aí? Vamos. Eu concordo, assim, eu acho que esse pioneirismo, ele é quase intrínseco na startup, porque é fazer a coisa de um jeito diferente que não foi feito antes ali. É pegar um problema que existe, que é latente, e tentar chegar numa solução nova para ele. Então, acho que startups e essa vontade de trazer o novo andam de mãos dadas aí. Legal, bacana. A gente já está recebendo algumas perguntas aqui, então eu vou ler já algumas perguntas, lembrando que você também pode mandar sua pergunta, interagir aqui conosco. E o Diego Carmona, ele tinha comentado aqui sobre a questão do investimento baixo, que é, às vezes, abrir uma startup, né, que a própria internet favoreceu isso, a questão das redes sociais e tudo mais. E tem uma pergunta justamente do Bruno César, que ele pergunta o seguinte: qual é o primeiro passo para se iniciar uma divulgação em redes sociais? Então, queria que vocês comentassem, tanto Carmona quanto Gomes, sobre isso. Olha, eu acho que o Gomes vai falar que é você fazer conteúdo. Eu acho que o primeiro passo é você saber quem que é o cara que você quer conversar com ele. O conteúdo é o segundo. Mas, assim, na minha opinião, antes de começar qualquer esforço de marketing, ou seja em redes sociais, ou mídia paga, ou qualquer, ou blog, o que for, você tem que saber com quem que você quer falar, você tem que criar o seu perfil de cliente ideal ali, a persona. E uma vez que você sabe isso, você começa a desenhar essa pessoa na sua mente, a chegar a hipóteses sobre essa pessoa, e aí você consegue falar com ela. Conteúdo, redes sociais, mídia paga, marketing como um todo, é muito experimentação e tentativa e erro. Você não consegue acertar na primeira tentativa de comunicar com seu público nas redes sociais, ou no Google AdWords, ou no blog. Então, cria essa hipótese de quem é o seu cara e experimenta com conteúdos que você acha que vai colar com essa pessoa. Eventualmente você vai acertar se você tiver persistência e um planejamento bem estruturado. Às vezes, até desculpa te interromper, Gomes, às vezes as pessoas acham que existe uma fórmula secreta.
E é justamente isso, né? A questão do próprio teste, né? Às vezes o que dá certo com um negócio não dá certo com outro. Às vezes a forma de você lidar é diferente. Então, às vezes tem negócios que é mais interessante você ligar para o seu público, fazer uma, vamos dizer, de repente uma venda ativa por telefone, ou com outros através de landing page, com outros através do e-mail marketing. Então, essa questão do teste, ela acaba sendo fundamental nesse sentido, né? Eu falo que existe uma fórmula para funcionar, que é uma fórmula completamente... não é uma receita, baseada em um simples objetivo. Eu falo, cara, você não sabe o que você tem que fazer para crescer agora? É o seguinte, meta de 10% de crescimento semana a semana, se você está começando. E aí você experimenta, porque quando você tem esse objetivo claro, essa meta definida, se você começa a perseguir, obrigatoriamente você vai ter que fazer muitos experimentos e aprender o que é que funciona. E crescer 10% semana a semana, quando você é muito pequeno, não é difícil. Uhum. Agora, quando você vai crescendo, vai ficando mais difícil e chega uma hora que fica completamente impossível, óbvio. Mas lá no comecinho, quando você tem que aprender e tem que fazer a máquina rodar, eu acredito muito no poder dessa meta e no poder dessa experimentação constante. Mas se o cara tem a meta e ele se compromete com ela, ele vai achar um jeito de entregar e ele vai aprender através de experimentação. Joia. Carmona, quer complementar alguma coisa? Eu acho que quando o cara está começando, um erro clássico é você se apaixonar pela tua ideia, né, pelo teu negócio. Acontece, como vocês falaram, você precisa testar muito. Agora, se você está muito apaixonado, você não vai ouvir o que o mercado está te dizendo. Durante o teste, e a maioria dos cases de startup é isso, as pessoas acabam tropeçando na grande ideia, na grande solução, no que o mercado quer. Ele acaba colocando o projeto no ar e, de repente, o mercado fala, pô, isso aqui não é bem assim, mas tem esse detalhe aqui que eu tenho dificuldade, eu tenho uma dor nesse negócio. E você está tão apaixonado pelo teu projeto, né, pela tua ideia, que você não ouve o que o mercado está dizendo, que as pessoas estão te dando feedback, e às vezes ali estaria a grande virada, né, o grande ponto que ninguém resolveu ainda, que a sua startup poderia resolver. O chamado pivotar é isso, né, você mudar o seu foco, a sua ideia, a sua hipótese, para um ponto que está funcionando, que deu mais certo, que às vezes justamente não funcionou via e-mail marketing, mas funcionou via ligação, então você pode escalar as pessoas entrarem em contato. Às vezes não funcionou aquela funcionalidade do teu produto, mas uma outra funcionalidade o pessoal está usando e gosta muito e dá feedback falando que quer mais daquilo, só que você, como está apaixonado pelo todo, pela sua feature principal, pela sua ideia principal, acaba não dando ouvido. Então, não se apegue muito à sua ideia, mantenha o ouvido aberto para o que as pessoas vão falar. O feedback, a verdade está lá fora. A verdade está aí, com o público, com a audiência. Eles que vão te dizer qual que é o caminho que você tem que seguir, não o que está dentro da sua cabeça. Muito bom. E o Carmona, acho que falou uma palavra que é talvez a palavra muito mágica na verdade, de qualquer negócio, não somente startup, empreendedorismo, né, que é uma palavra em alta, mas que é a questão do mercado, né, da gente escutar o mercado, da gente entender quem é esse mercado e... principalmente quem está no início, às vezes quem está do zero. E aí, a gente vai começar de onde? Você tem que entender quem é o mercado para ver se você realmente tem um público que vai consumir, que você vai vender o seu produto para isso. E a gente queria passar agora mais um trechinho do Startup Land. A gente tem um programa dentro do Startup Land, existe um programa específico que ele fala sobre essa questão do mercado e sobre esse início, né, o pontapé inicial do zero e como que se pode ser feito. Então, eu vou pedir para a nossa produção passar esse pedacinho do Startup Land, que é a série do Administradores Premium, para vocês. There's more and more hustle and excitement around just getting stuff done, launching stuff. Entrepreneurship does seem to be talked about a lot more often, and it is associated with being cool. And I think it has a lot to do also with the country's roots. You know, this country is built by entrepreneurs. Melhorou? Legal. Melhorou sim. Bacana aí. Mais um pedacinho aí do Startup Land, de como que é esse processo
do zero. E eu queria perguntar para vocês agora, Diegos, né, como que foi para vocês sair desse zero? Até tem uma pergunta que é do Flávio Degani, que ele pergunta o seguinte: o que vocês faziam antes de ter a sua empresa? O que fez vocês iniciarem a startup? E qual é o maior desafio? Um abraço, Flávio Degani. E aí entra justamente nessa minha questão: como foi para vocês sair do zero? Bom, Vamos lá, Carmona. O Flávio tem que dizer quem que fala primeiro. Eu falei Diego, pronto. Vamos lá, Carmona, pode começar. Então, eu vim da área de TI, né? Tinha uma software house e desenvolver startup tecnológica e tal. A gente desenvolvia muito prestação de serviço para clientes, né? A gente sempre via esse processo de criar um produto que pudesse ser escalável, que a gente pudesse colocar no mercado, que as pessoas pudessem utilizar assim, de forma, né, escalável na internet. E dentro dessa busca assim, de testar produtos, entender o modelo startup, pivotou bastante coisa, mas sempre faltava esse ponto mais chave no modelo, que era descobrir como conseguir realmente escalar o negócio na internet, como fazer, alcançar essa audiência e ter feedback dela. E eu acabei descobrindo esse modelo do marketing digital, do marketing de conteúdo, que é o que a Rock também faz, a gente meio que está dentro do mesmo mercado, que é utilizar, eu gosto de utilizar uma aquela ideia de que não é você correr atrás do cliente toda hora, né, e tentar empurrar para ele o negócio, né, caçar as borboletas. É você criar conteúdo de valor, entregando valor para a sua audiência, entregando valor para os seus clientes, para que você atraia a persona certa, você atraia a pessoa certa para o teu negócio. Né? Então, tem criar o jardim aí, né, para que as borboletas cheguem até você. E esse modelo do marketing digital, do marketing de conteúdo, faz isso acontecer. E a gente começou a utilizar isso e viu que dava muito certo, né, criar conteúdo, engajar com a audiência, gravar vídeo, posts, artigos. E a gente começou a desenvolver isso, começou a dar certo, a gente viu daí uma brecha, um problema, né, que muitas pessoas que queriam fazer isso da forma que a gente estava fazendo não conseguiam porque as ferramentas eram difíceis para eles utilizarem, para eles colocarem o produto no ar, para fazer isso acontecer. E a gente falou, vamos criar então, já que a gente conhece desse mercado, né, de tecnologia, criar uma ferramenta que pudesse auxiliar o pessoal. Então, o modelo foi o mesmo, né? Você acha um problema no mercado, você acha uma dor que ninguém resolveu ainda, ou que não resolveu da melhor forma possível, da melhor forma que você imagina, e coloca isso para a audiência para testar, ver se você tem uma solução melhor, se você consegue resolver aquele problema de uma quantidade grande de pessoas. E a gente colocou no ar, né? Trouxe primeiros clientes, engajou os primeiros usuários aí a utilizar, e à medida que eles foram usando, eles foram dando feedback do que eles precisavam, do que eles queriam, e a gente foi melhorando a plataforma e continua escalando desde então, aí há 2 anos, desde que a gente colocou esse projeto no ar. Perfeito. Gomes? Bom, no meu caso, eu gostava muito de ler sobre startups e estudar lá atrás, eu estou falando isso de 10 anos atrás, quase. Era viciado em TechCrunch, nos ensaios do Paul Graham, no blog do Y Combinator. Falei, cara, eu quero trabalhar com isso. Só que eu não via um caminho muito claro nem nada. Eu comecei um blog sobre o assunto. Na época era uma versão brasileira de um blog americano que é o Read Write Web. E isso me permitiu conhecer muita gente na comunidade local. E o que eu falei? Putz, eu vou arrumar um emprego em uma startup, eu vou procurar startups para trabalhar para poder ver como é que é isso. E aí eu tive a oportunidade de trabalhar em 2 startups, uma foi a VS6, que era uma rede social profissional, que eu acho que hoje não existe mais, mas na época foi uma jornada bem legal. E posteriormente eu fui trabalhar como gerente de produto na SambaTech, o que também foi uma experiência muito rica, muito bacana. Aprendi muito sobre o negócio de criar software, o negócio de vender software. E aí eu até tinha alguns outros amigos, que são o João Pedro e o Matheus do Hotmart, e o meu sócio Edmar. A gente tinha o projeto desemprego,
projeto de desemprego nada mais era do que juntar um pouco de grana para poder ficar 6 meses a 1 ano pirando em ideias de startups e começando os nossos negócios. E foi mais ou menos assim que eu caí nesse mundo de empreendedorismo. Então foram vários pequenos passos, mas foi uma coisa bem legal que eu tive a chance de aprender um pouquinho do mercado na prática, colocando a mão na massa em outras empresas e tudo mais. Beleza, bacana. A gente está, na verdade, recebendo muitas perguntas, né? E assim, a minha ideia é tentar que a gente faça pelo menos um bate-bola de respostas bem rápidos. Então, eu vou ler algumas perguntas e aí um dos dois responde em cada uma delas de forma bem sucinta para a gente tentar responder o máximo possível aqui. Pode ser assim, dessa forma? Você começa essa, Carmona. Então, vamos lá. Primeiro, Carmona. A pergunta é do Bruno Pereira, de França. Quais os processos críticos na experimentação? Processo crítico? É conseguir experimentar rápido e barato, eu acho. Você precisa dar um jeito de fazer o mínimo possível. Às vezes o pessoal acha que para experimentar precisa, né, criar aquilo, desenvolver o produto, passar um mês. Não, como que você consegue deixar isso o mais simples possível? No início da experimentação, às vezes você vai precisar fazer manual. Ah, o cara clicou lá no botão, vai fazer a compra? Não, clicou no botão, manda um e-mail, o cara pega o telefone, liga lá, passa o cartão de crédito, faz a compra, manda na casa do cara. Está experimentando rápido e barato. Não precisa criar o mecanismo total para experimentar. Veja como que você consegue experimentar rápido e barato. Beleza. A Elis Monteiro. Minha maior dificuldade é encontrar essa danada da persona. E aí, Gomes? Bom, o primeiro passo é pegar o telefone e ligar para todo mundo que ela conhece, que ela acredita que é potencial cliente dela. E uma vez que se ela já tem clientes, é uma empresa estabelecida que já tem clientes, é fácil. É só entrevistar essas pessoas e encontrar padrões comuns. Se ela ainda não tem clientes, aí fica um pouquinho mais difícil, que ela tem que pegar o telefone, ligar para as pessoas, vender o produto dela e depois entender por que essas pessoas compraram. Legal. Na verdade, acho que é um perfil Simicacimba de dentro. Fábio, pergunta por gentileza ao Diego Gomes como realmente tenho certeza da validação de uma startup e ao Carmona como fazer um pitch extraordinário. Validação de uma startup? Bom, a validação é um processo constante, porque você vende o seu primeiro cliente, você tem que vender 10 clientes. Você vende 10 clientes, você tem que vender 100 clientes. E eu acho que tem etapas. Então, eu acho que a primeira etapa é provar que seu produto resolve um problema, uma demanda de mercado e que as pessoas querem pagar por ele. A segunda etapa, eu acho que é provar que você tem um modelo de aquisição que é repetível e escalável. E aí você fala, putz, eu invisto tanto em conteúdo ou em mídia paga ou no canal X e isso me traz tantos clientes. O terceiro desafio para validar é montar a máquina de talento e garantir que você está atraindo e retendo os profissionais certos, porque se você não tiver, você não está validado o seu negócio. E acho que por fim tem um desafio grande também de governança, que é criar uma instituição que vai durar por décadas, centenas de anos, e não só uma startup. Então acho que são várias etapas de validação, vão variar muito de perfil de empresa para empresa, mas eu acho que a primeira, eu gosto muito do quando Jason Lankin fala que é 10 unaffiliated customers. Você tem os 10 primeiros clientes que você não conhecia, não são seus amigos, não são seus parentes, eles chegaram até você organicamente. Acho que essa é a primeira validação que você tem que buscar. Joia, bacana. Carmona, sobre pitch. O pitch, para quem não sabe, é uma apresentação, né? E é geralmente uma apresentação curta que acontece em eventos para investidores ou para pessoas influentes que podem conectar as startups para outras pessoas. Então, o pitch, geralmente, às vezes ele tem o pitch elevator, que pode durar 1 minuto, né? Mas geralmente o pitch pode ser 4, 5, 10, 20 minutos, depende da estrutura do evento ou depende para quem você está apresentando. Então, Carmona, você já fez muito pitch por aí? Nossa, eu fiz bastante pitch quando eu comecei a entender o modelo startup. Mas olha, vou dizer para você, o que eu acho que funciona em pitch, e tem modelinhos de pitch, né? Você vai lá, você vai achar
né? Primeiro fale da tua ideia, depois fale disso, depois fale da tua persona, do teu cliente, de como você vai fazer para escalar, a equipe, quem que são as pessoas da sua equipe, um monte de coisa. Mas o que eu sinto que funciona bem é, para você falar com qualquer pessoa sobre o seu negócio, é ser verdadeiro, é ser honesto, né? É ser você mesmo. Eu sei que é meio clichê isso, mas tem um TED muito legal, vocês já viram, que chama Golden Circle, do Simon Sinek. Ele fala isso, né? Você começa o teu diálogo, o jeito que você fala, e aí então eu sempre fiz o contrário, até entender a profundidade disso. É falar por que você está fazendo isso, né? Começar pelo seu porquê, não o que você está fazendo, mas começar por que você está fazendo o que você faz. É, sendo direto nesse ponto, dizendo, pô, eu realmente vi um problema desse tipo e quero resolver dessa forma, ou porque eu realmente gosto disso e eu resolvi fazer isso, achar o verdadeiro porquê do seu negócio, o verdadeiro explicar para as pessoas por que você quer fazer aquilo, por que você quer entregar conteúdo, por que você quer resolver o problema delas, apresentar o teu produto e serviço. Se você começar por aí, eu acho que conecta muito mais com as pessoas. Quando você fala dessa forma, as pessoas entendem por que elas têm que prestar atenção em você. Não só o que é muito fácil, né, explicar, o teu racional entende aquilo, mas às vezes não faz sentido aqui dentro para você. E a hora que você fala verdadeiramente por que você quer ajudar as pessoas, por que você quer montar aquele negócio, aquela startup, conecta muito mais e acho que você consegue vender para qualquer um a tua ideia. Show de bola. O Kleberson Vasconcelos, ele fez uma pergunta, eu já li sobre startup, a gente falando só esse termo sobre startup, mas ele daria para resumir o que seria uma startup? Então, Kleberson, resumindo bem, bem rapidinho o que seria uma startup, na verdade, ele tem três características, né? Uma delas é ser escalável, ou seja, você consegue atingir rapidamente um patamar muito grande, mantendo a mesma estrutura. Por exemplo, se num restaurante, se a gente quer dobrar o restaurante, a gente precisa ter mais garçons, precisa ter mais suplementos de alimentação e tudo mais, ou seja, ele não é escalável porque você vai aumentar os custos, né? No caso do Rock Content, no caso do Lead Lovers, você consegue servir, vamos dizer, você consegue atender uma quantidade maior de pessoas, mantendo uma estrutura ainda um pouco mais reduzida comparado, por exemplo, a um restaurante. Então, ser escalável, ser repetível, no sentido de o mesmo produto, ele serve para você, para o seu amigo, para outra pessoa. Então, ele não muda muito a estrutura de negócio, né? Uma coisa customizável, né? E o terceiro é o cenário de incerteza, né? Apesar de todos os negócios entrarem, de certa forma, num cenário de incerteza, mas ele, por exemplo, diferencia de uma franquia, que a franquia já tem uma estrutura, já tem um certo modelo, e a startup, como a gente estava falando, ele tem esse o quê, muitas vezes, de inovador, de gerar um novo negócio. Então, essas três características resumem startup. Então, Kleberson, respondido. Inclusive, a gente tem a interação aqui do João Kepler, elogiando também os dois Diegos. O João Kepler, que é um grande investidor anjo, foi eleito o principal investidor anjo do ano passado e, inclusive, é colunista também do Portal Administradores, mandando um abraço para vocês. Vamos ver aqui mais perguntas. Do Alex Nunes Mascaren, ele pergunta: pesquisa versus capital. Como deixar sua ideia enxuta, uma vez que quanto mais você pesquisa, mais itens você descobre para agregar em seu projeto inicial? Carmona, por favor. É legal essa pergunta. E você acaba realmente caindo nesse problema, viu? Você acaba querendo colocar mais coisas, né? Por causa que você vê que o mercado está olhando. Eu acho que a melhor métrica nesse sentido é você achar o que faz mais sentido para o seu negócio, né? Porque às vezes você acha coisas, vão se abrindo caminhos diferentes e às vezes você vai para uma linha que não está muito ligado ao que você quer, então você acaba fazendo aquilo que você não gosta e acaba não funcionando tão bem. Então você tem que ver se aquilo faz sentido e principalmente se aquilo tem uma validação de retorno sobre investimento boa, né? Se você tivesse duas opções, qual que dá mais resultado, qual que dá mais lucratividade, talvez seja a melhor métrica para você buscar, né? Aí isso aqui funciona muito bem, tem um público pagador e grande também. Acho que a ideia do escalável, né? Às vezes
aquilo só funciona, tá dando certo, mas, sei lá, só tem mercado para 100 pessoas aqui na região. E a outra opção tem 1000 pessoas, né? Eu consigo alcançar muito mais gente. Então, quanto mais escalável, melhor. Então, acho que você pode usar essas métricas aí como base para escolher o que usar, o que seguir. Legal. Tem uma pergunta que é bem curiosa, que eu vou deixar para você, Gomes, que é do Eliezer Silva. Ele pergunta: como proteger meu projeto, meu produto? E às vezes entra muito naquela questão de início mesmo de quem está iniciando uma startup, que tem ali aquela ideia, mas fica com aquele medo de compartilhar com as outras pessoas a ideia. Claro, se for um produto que realmente precisa de uma proteção, uma inovação tecnológica, né, tem os seus meios de realmente você proteger. Mas geralmente tem esse receio da própria ideia de compartilhar. Queria que você comentasse, Gomes. Eu acredito que só tem um jeito de proteger a sua ideia e o seu produto. E esse jeito é ser o primeiro a lançar e o mais rápido a comercializar. Qualquer um dos dois pode te dar essa proteção. Você ser o primeiro e num ambiente pouco competitivo é uma grande vantagem. Se o ambiente é extremamente competitivo, você tem que ter o melhor caminho de distribuição. Mas proteção no sentido de contrato de confidencialidade, de não posso contar a minha ideia para ninguém, eu acho que isso acaba te trazendo muito mais malefício do que benefício para quem está no estágio inicial. Que entra justamente... Desculpa, pode continuar. A maioria das pessoas não vai colocar a ideia no ar. Você que precisa fazer, né? Então, e acho que quanto mais você compartilhar, mais rápido você tem feedback das pessoas, se aquilo faz sentido ou não. E a palavra falada, ela é um compromisso também, né? Se você falou, putz, eu tô com uma ideia, vou lançar esse produto aqui, é muito mais poderoso do que se você ficar em casa pensando e sonhando e às vezes procrastinando para colocar aquilo no mercado. Eu também entrei nesse mundo de startup em 2014, eu tenho a minha também startup, e antigamente a gente sempre brincava com isso, a gente compra 10 ideias por R$1, né, porque a ideia em si, ela de certa forma não vale, não tem o seu peso, né? Agora, quando você realmente aplica, quando você bota ela à frente, aí que as coisas começam a funcionar. Eu acho que é muito bem isso aí, então tem que proteger a ideia, não, bota pro negócio que realmente vai dando mais certo. E eu queria entrar num último tema, né, já a gente já está chegando no finalzinho da nossa interação, que é sobre vendas, né, vendas, vender, e às vezes quem lança uma startup, às vezes está muito imerso nessa questão digital, e aí é sempre aquele receio de falar até com o próprio público, de vender mesmo. E eu queria passar um último trailer, um último pedacinho do Startup Land, a gente tem um capítulo inteiro, só falando sobre vendas, nesse meio de empreendedorismo, no meio de startup. Vamos passar para vocês, tá bom? I wouldn't say that it's a first choice to work by myself. I was comfortable doing it and bluntly at the time it wasn't a choice. After a few mediocre outsourcing experiences, I decided I can learn to code. And I just took online classes and hacked away nights and weekends and taught myself how to build a website. The people with the power in the century are the ones who can make, the ones who can write code, the ones who can build, those who can do. Whether it's Mark Zuckerberg or Steve Huffman, they're all largely self-taught using freely available resources that are online. Vendas é uma palavra-chave para qualquer negócio, não é diferente dentro de uma startup, né? Às vezes, apesar de não ser a primeira coisa a se pensar, né, mas é um processo que, para você realmente ganhar escala e para que seu negócio funcione, dê certo, prospere, é muito importante se pensar em vendas. E eu queria perguntar tanto para o Carmona quanto para o Gomes, dessa vez eu vou começar com o Gomes, como que foi para vocês lidarem com esse fator vendas, tanto do início ali da startup até o momento agora? Bom, eu gosto muito de uma frase do Silvio Meira, que ele fala que inovação é gerar nota fiscal. Eu acho essa frase fantástico. Legal, porque muita gente esquece que foca e muito excessivamente no produto, na tecnologia,
E eles esquecem que você tem que distribuir, colocar aquele produto na mão do cliente, para o cliente criticar, para ele gostar, etc. Então, desde o início, a gente sempre foi muito orientado a vendas, a gente sempre apostou muito em ter uma força de vendas consultiva, gente de qualidade, que realmente sabe o que está fazendo e que realmente se importa com a dor do cliente. E eu acho que é uma das coisas que a maioria das pessoas erra por fazer tarde demais. O empreendedor de tecnologia, ele não tem muito essa coisa de montar força de vendas dentro de si, e foi uma coisa que eu tive que aprender fazendo. Foi uma experiência muito rica, então eu recomendo que, se você está começando, você quer validar o seu negócio, você quer crescer rápido, cara, você é o fundador de uma empresa, se tem alguém que acredita mais naquilo e que comunica melhor, é você. Eu falo que é o método PPT, pega a do telefone e vai vender, cara. Você tem que começar e você tem que tomar não, e tomar não é uma coisa muito, você aprende demais. Então eu acho que, especialmente para quem está começando, nunca é cedo demais para investir em vendas. Às vezes o seu produto não está pronto, beleza, fala assim, olha, meu produto vai ser lançado na época tal, vai ser lançado em agosto, mas se você fechar agora, eu te dou 50% de desconto no primeiro ano. Se você fechar agora comigo um contrato de que você vai ser o cliente, se o produto tiver isso, isso e isso, existem muitos jeitos de validar o seu negócio sem necessariamente se esconder atrás de uma desculpa de um software não terminado, assim. Então eu acredito muito, a vendas foi uma das os grandes diferenciais para o nosso crescimento. A gente conseguiu montar um time estado da arte aqui, eu acho que a gente tem um grande time de vendas hoje, e eu recomendo que todo mundo comece o quanto antes a pegar o telefone e desbravar o seu mercado para aprender como é que o mundo lá fora funciona. Show de bola. Carmona. Perfeito. Esse é o ponto principal, né? Obviamente, o negócio só vai funcionar se ele for sustentável. Você precisa achar um jeito de... não basta as pessoas gostarem, né? Elas precisam pagar por aquilo, algumas pessoas precisam pagar por aquilo. Quanto antes você validar se as pessoas querem pagar por aquilo, é melhor para o teu negócio. Às vezes funciona muito bem, é legal, as pessoas adoram, gostam muito, né? Funciona, só que ninguém quer pagar por aquilo, ninguém quer investir naquilo, porque... Então, se você não der um jeito de rentabilizar aquilo, não vai funcionar. Então, você precisa dar certo em rentabilidade de alguma forma no início. Nem que você, no início, estrague o processo, sei lá, digamos que você acha que você vai rentabilizar com anúncio. Ah, não, mas anúncio vai estragar a entrada de novas pessoas. Beleza, no início você coloca anúncio, testa que a cada 1.000 pessoas que eu tiver, o anúncio paga a conta. Daí depois você consegue um dinheiro para manter o negócio crescendo sem anúncio, até a hora que você virar para ter anúncio. Só que no início você validou que anúncio paga a conta. Você precisa validar que alguma coisa vai pagar a conta, principalmente no Brasil. Fora, tem muito dinheiro disponível que às vezes a pessoa joga, né, queima muito para validar esse processo. Mas no Brasil tem essa mentalidade que, pô, você precisa provar que aquilo é rentável de alguma forma. A gente não tem tanto dinheiro grátis assim, né, para jogar só em ideias mirabolantes. Então, se você conseguir provar que aquilo rentabiliza, que aquilo gera dinheiro, vai ser muito mais fácil conseguir investimento. Muitas pessoas vão com ideias e ficam patinando. O investidor não quer investir em ideia, não quer investir em roda parada, digamos assim. Tua roda tem que estar girando um pouco. Para que serve o dinheiro do investidor? Para pegar a tua roda, né? Tua roda, teu negócio. Às vezes ele é difícil, né? Ele tá patinando, mas você consegue girar ele um pouco. Você dá uma empurradinha, uma forçada e pum, gira. Faz uma venda, faz duas vendas. Agora, se a roda tá parada, ninguém vai botar dinheiro em você. Agora, se você faz um esforço e consegue fazer uma, duas, três vendas, aí que entra o dinheiro do investidor para te ajudar aqui a lapidar essa roda, para ela girar de forma mais fácil e, sei lá, aumentar ela, né? Girar com mais força para passar mais por cima das coisas. É isso que é o dinheiro, né? Para isso você precisa de dinheiro. Mas no início, vai lá, faz força, liga, como o Gomes falou, liga lá, faz a venda manual, pergunta para as pessoas por que elas não compraram, testa o teu preço, valida se
As pessoas vão querer comprar realmente o seu negócio antes de partir para qualquer outra ação dentro do seu negócio. Isso é muito importante. Muito bom, muito bom. E acho que uma palavra-chave também nesse sentido para quem está iniciando de startup é justamente conteúdo, você consumir o máximo de conteúdo possível, você consumir quem já tem experiência no mercado, e por isso que a gente trouxe justamente o Diego Carmona, o Diego Gomes, para esse bate-papo, para você sentir um pouco mais do que é esse dia-a-dia. Por isso que a gente tem apresentado para você um pedacinho do Startup Land, que mostra realmente a vivência de vários empreendedores que têm esse desafio também de lançar o seu negócio. Então esse reality show documental que está dentro do Administradores Premium. E o que é interessante no Administradores Premium, já que a gente está falando de conteúdo, porque não tem só o Startup Land, toda a série já disponível, não. A gente tem, por exemplo, um programa chamado Tudo Sobre Vendas, que tem mais de 15 episódios, que mostra várias dicas, vários macetes para você justamente vender o seu negócio. A gente tem, por exemplo, vários workshops específicos sobre Canvas, que é algo que praticamente toda startup passa pelo processo de Canvas e de negócio. A gente tem também workshops sobre marketing de conteúdo, a gente tem sobre branding, a gente tem sobre investimento, investidor anjo, a gente tem sobre internacionalização, ou seja, dentro do Administradores Premium temos vários conteúdos, vários workshops, vários programas específicos voltados para quem quer empreender, para quem quer ter sucesso no seu negócio, para quem quer se aprofundar em relação a isso e conseguir de forma muito mais assertiva, muito mais pontual, chegar e transformar o seu negócio de forma mais escalável e mais rápida e ter sucesso dentro dele. Então fica o convite para vocês que estão assistindo conhecerem o Administradores Premium. O pessoal já está botando o link dele, é o www.administradores.com.br/premium, e aí você pode experimentar e conhecer essa plataforma que é extremamente completa para quem justamente busca empreender, para quem tem a startup, para quem quer lançar o seu negócio. Tem um detalhe que é muito interessante. Somente nesse mês de abril, o Administradores está completando 13 anos de existência, então nesse mês de abril a gente fez uma promoção, que é justamente para você conhecer a plataforma do Premium, pagando apenas R$13. Então a primeira mensalidade você pagaria R$13 e depois ele volta para o valor normal, que é um valor de menos de R$1 por dia, que acaba sendo R$29,90. Então a plataforma realmente que, dentro dessa estratégia de startup, é, né, uma plataforma que busca ser escalável. Por isso que a gente bota um valor muito baixo para que você possa, e a gente ganha em aderência para uma quantidade maior de público, mas assim você consegue aproveitar ela com um valor realmente baixo e irrisório. Então, por apenas R$13 nesse mês, você já consegue experimentar. E o que é mais interessante, se você não gostar, tem aquele mesmo modelo do Netflix. Você pode cancelar a qualquer momento, sem taxa, sem burocracia, sem nenhum tipo de problema, tá certo? Então você consegue experimentar, consegue ter acesso a esse conteúdo, e a gente bota que realmente pode cancelar a qualquer momento, porque a gente tem confiança no nosso produto. A gente sabe que você vai gostar do Administradores Premium e a gente sabe que ele vai trazer muito benefício para você, empreendedor, para você que quer lançar o seu negócio, para você que quer realmente dar aquela alavancada e dar um patamar a mais. Então, para a gente encerrar essa live, eu queria agradecer Diego Carmona, Diego Gomes, pela participação, por essa interação aqui sobre startups, sobre empreendedorismo. Tenho certeza que foi bastante interessante. Então, deixar o espaço para vocês se despedirem também, como que as pessoas fazem para entrar em contato com vocês. Primeiro, Carmona. Ah, beleza. Bom, valeu aí, obrigado, Fábio. Legal. Ó, você que está aí olhando, né, vendo o conteúdo, o que o Fábio acabou de fazer é um pitch, né? A gente tem que aprender com isso. Esse é o modelo. Vendas de processos, vendas de negócios, conseguir fazer o teu negócio crescer e rentabilizar. Administradores, o portal, vale muito a pena você realmente conhecer, assinar. Eu assino o Premium aí, vale muito a pena, muito conteúdo. Eu acho que não só consumir conteúdo, claro, conteúdo vale muito para você, mas é o que a gente comenta aqui no marketing de relacionamento, é o que o Gomes faz aqui, né, no negócio deles, criar conteúdo, gerar conteúdo. O que você sabe vale muito para as pessoas lá fora. Utilize isso como pontapé para fazer o seu negócio funcionar. Entregue valor e conteúdo para a sua audiência, entregue conteúdo para as pessoas. Crie conteúdo, crie vídeos, crie blogs, materiais, para disponibilizar para a audiência. Isso vai fazer com que as pessoas sejam atraídas e aí, em cima disso, você pode desenvolver produtos
criar novos produtos e serviços, você vai atrair pessoas. Então, o que você sabe tem muito valor, entregue isso para as pessoas. E é isso que a gente também ensina e vende, né, propõe para as pessoas dentro do Lead Lovers, que é marketing de relacionamento. E o conteúdo ajuda muito no processo de relacionamento, em criar esse relacionamento e atrair audiência para o seu negócio. Se você quiser conhecer mais aí sobre o Lead Lovers, é só acessar lá o www.leadlovers.com, me adicionar aqui nas redes sociais, aí achar nossa fanpage, entrar em contato aí, beleza? Obrigado mais uma vez pela oportunidade. Obrigado aí, Diego, pela conversa. Valeu. Obrigado, Carmona. Gomes. Valeu. Bom, pessoal, eu queria agradecer também por participar desse live aí. Eu consumo e curto muito o conteúdo do Administradores, então é uma honra estar participando. Bom, para me encontrar, eu estou no Twitter, @DTTG, meu blog webholic.com.br, e quem quiser conhecer a Rock Content, na verdade eu vou recomendar o nosso blog, não a empresa, que o blog é o que vai causar ainda uma impressão ainda melhor, porque o conteúdo é super legal, que é marketingdeconteúdo.com. Se você chegar até qualquer um desses lugares, você vai conseguir falar com a gente. Valeu. Obrigado, gente. Diego, muito obrigado mais uma vez. Obrigado você que acompanhou até o final aqui da nossa live, dessa participação de falar um pouco mais sobre empreendedorismo e startup. Em breve, mais uma live aí, né? Na próxima semana a gente traz mais uma live trazendo novos conteúdos para você. Um abraço. Tchau, tchau. Tchau, tchau.